Bati um medo, então merece repouso.
mexe, mexe, seu útero tá crescendo. A mulher fica mais feliz, o feto desenvolvendo. Quais são os sintomas de uma gravidez? O que acontece à gestante quando é o nono mês? A mãe fica agoniada perto do neném nascer. Não se sente preparada na hora que acontecer. Checou a pressão, chance de nascer natural, grande a emoção. Chegou com saúde, mexe muito e bem. Feliz com o bebê nos seus braços, tá de parabéns. Chegou com saúde, mexe muito e bem. Feliz com o bebê nos seus braços, tá de parabéns. Feliz com o bebê nos seus braços, tá de parabéns. Está de parabéns. Essa é uma história de cuidados, de vacina e prevenção, de exercício, higiene, de controle da pressão. Pra gestante estou falando, pra mamãe eu falo assim. De você eu vou cuidando, você que cuida de mim. De você eu vou cuidando, você que cuida de mim. Obesidade ou baixo peso sempre é coisa anormal. Melhor comer moderado, pouco açúcar e pouco sal. E bem se alimentar, carne, feijão e arroz. Pra anemia evitar, deixe o doce pra depois. Pra gestante estou falando, pra mamãe eu falo assim. E você eu vou cuidando, você que cuida de mim. E você eu vou cuidando, você que cuida de mim. Tem o risco e te conduz à infecção alimentar. Ter alguém que te acompanhe é um direito que a mãe tem, seja antes, no durante ou depois que o filho vem. Pra gestante estou falando, pra mamãe eu falo assim. De você eu vou cuidando, você que cuida de mim. De você eu vou cuidando, você que cuida de mim.
12 por 8, por 8, saúde em primeiro lugar. Vamos tentar prevenir, caminhar, comer bem e sorrir, e tentar não se estressar. Vamos tentar prevenir, caminhar, comer bem e sorrir, e tentar não se estressar. O normal é 12 por 8, o adulto é 12 por 8, por 8, saúde em primeiro lugar. Se a dor de cabeça insistir, tá na hora de você medir, só assim você vai saber e cuidar. Se a dor de cabeça insistir, medir, só assim você vai saber. O normal é 12 por 8, no adulto é 12 por 8, por 8, saúde em primeiro lugar. No posto ou no hospital, o doutor é a pessoa ideal, ele vai lhe orientar, vai lá. No posto ou no hospital, adulto é 12 por 8, por 8, não deixe ninguém lhe enganar. Nasce baixinho e vai subindo devagar, só chega em 12 por 8 quando adulto se tornar. No bebê é 6 por 4 cada idade uma pressão, quando para de crescer 12 por 8 é a estação. Ela deve ser checada entre 3 ou 4 aninhos, mas se a pressão está alta, o pediatra é o caminho. Criança checa a pressão, isso é a pura verdade. A pressão vai variando de acordo com a idade. A pressão nasce baixinho e vai subindo devagar, só chega em 12 por 8 quando adulto se tornar. No bebê é 6 por 4 cada idade uma pressão, quando para de crescer 12 por 8 é a estação. Ela deve ser checada entre 3 ou 4 aninhos, mas se a pressão está alta, o pediatra é o caminho. Criança checa a pressão, isso é a pura verdade. A pressão vai variando de acordo com a idade. Não descuide da saúde, correr risco não é legal. Não descuide
causa principal dessa tal mortalidade antes do tempo normal. Nasce traz dificuldade.